Ora, boa noite. Boa noite. Próxima paragem. Ariosa.
Próxima paragem. Ariosa, mercado. Ora boas, tem dado desaparecido. Vá, até logo. Próxima paragem. Ariosa, feira. Oh, seu motorista, como está? Próxima paragem. Luís de Camões. Próxima paragem. Engenheiro Cristiano Nascimento. Próxima paragem. Parada. Querem saber de nós? Próxima paragem. Junta de Freguesia de Pedroços. Ora boas, tem dado desaparecido. Olá. Até logo.
duas. Olá, tudo Olá. Bem? Viva! É uma vergonha. Não querem saber de... Boa noite.
Boa noite, senhor motorista. Próxima paragem, Monte Penedo.
Olá. Boa noite. Para boas. Tem idade desaparecida. Olá, segundo bah, turista. Até logo. Próxima paragem. Primavera. Tenha cuidado, por favor. São todos iguais. Olá. Boa tudo noite. Próxima paragem. Pinhal. Tenha cuidado, por favor. Próxima paragem. Travessa de Irgães. Próxima paragem. Irgães. Próxima paragem. Travagem.
Próxima paragem. Rio Lessa. Próxima paragem. Rodrigues Freitas. Boa noite. Próxima paragem. Rua da Igreja. Próxima paragem. Irmezinho, Igreja.